pessoal, bem-vindos ao canal do Além em busca de cristais e pedras preciosas. Então, pessoal, aquele cristal do sorteio já chegou em São Paulo, chegou lá pro Anderson. O canal dele chama Anderson Vivendo e Aprendendo. Gostaria que vocês conhecessem ele, vissem que o cristal chegou lá realmente, né? E ele também está mostrando a coleçãozinha das pedras dele lá, muito bacaninha. Então, pessoal, não deixa de se inscrever no canal, curte, comenta, compartilha, né? E em breve, se Deus quiser, estarei buscando as ferramentas no Espírito Santo lá e vocês vão ver eu trabalhando em linha, vão ver uns cristais top. Beleza, pessoal? Muito obrigado e fiquem todo mundo com Deus aí. O vídeo é curtinho, espero que vocês gostem. Alô? Fala pro pessoal. Oi, galera! Oi, galera. Se inscreva no canal! Vem pro canal. Deixa o like, Deixa curte, o like. Curte. comenta e compartilha. Compartilha, comenta, partilha. Fica todo mundo com Deus. Fica tudo com Deus. Agora chegou a pedra do sorteio. E mais uma para a minha coleção. Quero mostrar um pouquinho da minha coleção aqui, ó. Às vezes eu ando por aí, pelas estradas. Às vezes eu vou encontrando alguma coisa interessante. Achei esse quartzo hematóide da cor amarela. Bem interessante, bonito. Achei na estrada. Essa daqui parece ser uma água marinha, não sei. Ou quartzo verde. Eu achei na beira do rio, do riacho. Também achei essa daqui na beira do banhado. Ela parece ser um quartzo opalado. Ou uma morganita. Cor rosa, meio rosado, né? Uma que eu achei bem interessante também foi essa que eu achei na beira do rio. Tá junto com os pedriscos, né? Esse daqui parece ser um citrino. Bonito demais. Tem uns fumês, tem esse aqui que parece ser uma morganita mesmo. Ou uma ágata cristalizada. Tem a jade. Também tudo na beira do rio. Achei interessante essa daqui. Achei na beira da estrada. Quartzo quase cristalizando. Tudo que eu acho bonito na rua eu trago para casa, ponho nas plantas e vou enchendo. Aqui essa daqui também é interessante. Parece um arenito com várias inclusões. Tem a turmalina negra.